Bom dia! Hoje é domingo e eu estou aqui para falar um pouco da nossa alimentação e do nosso cérebro. Isso mesmo, o nosso cérebro tem uma íntima relação com o que comemos. E eu vou começar dizendo para vocês que nós temos três regiões do cérebro bem importantes que já estão bem estudadas, que se relacionam com a nossa alimentação. O primeiro é o nosso cérebro cognitivo. Esse é o cérebro ligado ao conhecimento, vamos dizer assim, consciente. Nós escolhemos algumas coisas para comer porque nós sabemos que aquilo faz bem para a saúde. Em algum momento nós lemos sobre aquilo, alguém nos orientou em relação àquilo, ou nós estudamos em relação àquele alimento e escolhemos conscientemente aquele alimento para comer. Uma outra região do cérebro bem importante e que muitas vezes ela se sobrepõe a esse cérebro cognitivo é o nosso cérebro emocional. Essa é uma outra região do cérebro onde nós temos várias conexões daquilo que sentimos com aquilo que fazemos. Então a gente faz isso de uma forma inconsciente muitas vezes. Como que acontece isso? Você tem memórias relacionadas à sua alimentação que te fazem bem, que te fazem sentir prazer, lembrar coisas positivas e que te induzem a comer determinado tipo de alimento. Isso não tem relação nenhuma com o alimento que você vai comer, é simplesmente a sensação que você tem, as lembranças, as memórias relacionadas àquele alimento. Isso é interessante porque até estava discutindo com a professora Giane da diferença do o alimento conforto, né, o comfort food, que se usa falar, que é aquele alimento que você consome para se sentir acolhido, confortável, feliz. E não necessariamente precisa ser um alimento de má ou boa qualidade. Não existe essa distinção quando a gente fala de emoção. Então eu posso buscar um alimento altamente calórico, denso, como uma torta de chocolate, que você costumava consumir na sua infância, junto dos seus pais, em uma determinada época do ano. Toda vez que você for comer aquele bolo de chocolate, for buscar aquele bolo de chocolate, você busca por razões emocionais. Mas você pode também ter outras memórias com alimentos que têm uma qualidade nutricional melhor. Por exemplo, eu adoro melancia. Meu pai adorava melancia, então toda vez que eu como melancia eu me lembro dele. E eu tinha um tio sensacional que também produzia essas melancias miniaturas, que eram lindas. E eu sou apaixonada, então hoje se eu vou ao mercado e encontro aquela melancia, eu fico muito feliz. Por quê? Porque traz essa memória, né, afetiva importante que está relacionada com a nossa alimentação. Então essas memórias podem ser positivas e relacionar o consumo de alimentos saudáveis, mas podem ser positiva e relacionados a alimentos não tão saudáveis. Bom, existem também memórias negativas. Pode haver algum alimento que você consumiu, que até aquele alimento não seja um vilão, mas infelizmente você consumiu aquele alimento e teve uma contaminação alimentar. Passou muito mal por conta daquele alimento. Nunca mais quis comer aquele alimento, né? E tem outras histórias mais tristes também, né? Eu tenho o caso, por exemplo, de um professor que veio da Alemanha. Na minha infância, eu era aluna dele e eu sei que ele não podia ver frango, porque ele tinha vivido a Segunda Guerra Mundial, eles não tinham o que comer, imagine, né, nos campos de guerra, e quando surgiu uma galinha, o batalhão inteiro se jogava em cima daquele animal e comia desesperadamente aquele animal mesmo cru. Então, foi uma memória extremamente negativa e ele nunca mais quis comer frango na vida dele. Então, o nosso cérebro emocional é muito potente para definir as nossas escolhas alimentares. E a gente precisa pensar nisso, né? Quando vai se relacionar com o alimento ou quando vai conversar com nutricionistas, que é o nosso caso, com alguém sobre as suas preferências alimentares. E o terceiro, esse cérebro emocional, eu tenho que dizer, existe uma relação muito perversa, né, do nosso cérebro com esse alimento de má qualidade. Então, muitas vezes, pode ser que eu não tenha nenhuma afetividade por um alimento, mas aquele alimento tem uma composição química que estimula esse mesmo prazer que eu sinto quando eu me lembro de coisas boas, que são os alimentos muito ricos em açúcar e gordura. Eles têm um paladar muito aguçado e faz com que todos nós tenhamos prazer em consumi-lo. Isso estimula uma região do nosso cérebro que faz com que uma substância chamada dopamina ative essa sensação de prazer. Então, esse é um problema com relação à alimentação de hoje em dia. Os alimentos altamente industrializados, refinados, com adição de açúcar, sal e gordura,
eles estimulam muito essa nossa região do cérebro. E assim a gente consome de uma forma automática e também de uma forma que leva ao vício por esse alimento, de forma que nós vamos buscar cada vez mais esse alimento. Então essa é uma relação nada saudável do cérebro com determinados tipos de alimento. E por último, a gente tem o cérebro homeostático. Esse é lindo, maravilhoso, né? Infelizmente, ele é sobreposto por esses outros sistemas. Então, a gente tem que observar muito isso, né? O quanto eu estou comendo alimentos que me viciam e que se sobrepõem a um sistema natural de equilíbrio, que é o sistema homeostático. Esse é formado por uma série de hormônios e outras interações com o cérebro, que fazem com que a gente pare de se alimentar quando o nosso organismo está satisfeito dessas necessidades nutricionais. Então a gente tem o hormônio grelina no estômago, por exemplo. Toda vez que a gente destreme o estômago, há uma produção maior desse, desse hormônio, fazendo com que a gente diminua a nossa fome. Então a grelina é o hormônio que produz a sensação de fome quando o estômago está vazio. Mas quando ele se preenche, a gente passa a se sentir mais confortável. Rapidamente, ao longo do trânsito intestinal até a excreção, né, das porções dos alimentos que a gente não utiliza, a gente tem outros hormônios, né, GLP-1, BYY, a própria insulina, vários hormônios participam desse controle, mandando mensagens para o nosso cérebro homeostático, fazendo com que a gente consuma somente o necessário. Bom, rapidamente é isso que eu tenho a dizer, falando em memória afetiva, hoje eu trouxe para esse domingo uma memória afetiva que tem muito a ver com a nossa história, que é o cafezinho, a gente chama de cafezinho preto, né? O Brasil na década de 70 foi o maior produtor de café do mundo, na década de 80 ele continuou sendo muito importante, ainda é hoje, e por isso ele faz parte das minhas memórias afetivas também. Naquela época, o que era muito gostoso era o cafezinho e o nosso bolo de milho. Um bom dia para vocês! Espero que hoje vocês encontrem alguma memória afetiva na alimentação, ou no preparo da alimentação, que também ajuda, né, nessa memória. E que vocês trabalhem um pouquinho com o cérebro cognitivo também, para equilibrar um pouquinho, né, a saúde com a afetividade, tá bom? Bom domingo para todos!